Bom, eu aproveitei que já estava com a mão na massa, tirei a gaveta da geladeira e já aproveitei para limpar ela. Eu gosto muito de usar esse paninho reutilizável porque ele não solta pelo, não solta fiapos e deixa as coisas bem limpinhas. Agora eu vou voltar todas as coisas para a geladeira, colocando os legumes e verduras separadinhos para poder ficar mais fácil de encontrar. E eu tirei os negócios que estavam numa sacola escura também para ficar mais visível, para quando abrir a geladeira conseguir ver.